Como é que a gente treina domesticar, mano? Eu não sei se ele não consegue domesticar o Múfalo por causa disso, tá ligado? E a Gami tá dormindo na prisão, mano. Aliás, você também vai auxiliar, mano. É bom que vai guardar tudo nos lugares que tem que guardar. A gente não tem costureiro agora, né? Refugiado incapacitado. Beleza, nossas camas medievais estão todas prontas. Pedra na cozinha, tira. Já já a gente faz isso. Primeiro de tudo, Marlon Good. Ah, tá. É negócio de Senhor dos Anéis. Deixa eu ver se tem um. Na real, vamos colocar chão isso tudo, né? Pra evitar o máximo de intoxicação lá. Mas beleza, vamos. A gente tá o quê? No verão, ainda tem outono e inverno. Mas vamos lá, fazer uma túnica. A gente vai fazer casaco de inverno. Vai fazer calças. Aí a gente vai fazer bota e vai fazer luva. Daí a gente vai fazer até T, até T, até T, até T, até T, até T5, até T5, até T5, até T5, até T5. Aí a gente faz acima de 51%, normal ou mais, como tá equipado. 51%. Normal ou mais, como tá equipado. Como tá equipado, 51%. Normal ou mais. Como tá equipado, 51%. Normal ou mais. Como tá equipado, 51%. Normal ou mais. Beleza, mano. Carne apodreceu, tudo bem. A gente tem leite, a gente tem arroz. Aliás, como é que tá você de... Opa, na verdade o Gustavo, ele ainda não tá com o tanto necessário de cozinha. Colono ainda tá dormindo na prisão.
que eu deletei, né, mano? Se bem que... a gente também pode fazer uma cama melhor pros prisioneiros. Boa noite, Fiknote. Abraço, cara. Falou, Raides, abraço, mano. Beleza. Como é que tá a pesquisa? Ainda tá bem devagar. Devagarinho até embaixo. Maquione, por que você tá tão feliz? Ah, porque desabafou. Gustavo, totalmente privado de diversão. Mano, não tô entendendo isso, cara. Ah, eu esqueci de tirar isso aqui. Mudei agora. Acabei de mudar. Não seria bom fazer uns refrigeradores passivos no freezer, não? Não. Eles não diminuem tanto a temperatura assim. Só ia gastar material e não ia mudar nem um pouco a... o quanto que ia sobrar das coisas. Ordeiano, ok. Maquione pesquisando, é. Pra ele fazer isso aqui vai demorar, mano. Mas isso daqui é mais importante. Sim, tem. A gente consegue fazer umas carnes defumadas, só que precisa de 6. Habilidade 6, se eu não me engano, pra usar. Ou a habilidade 6 era pra fazer um bocado de uma vez? Eu acho que era. E eu tô perdendo um tempo aqui, vamos ver. Medieval Smokehouse. Vamos aproveitar e fazer um banquinho. E daí a gente aproveita e manda caçar daqui a pouco. Ah, em vez de fazer um banquinho aqui, eu fiz... uma réplica da parada, sério? Nenhum de vocês viu isso? Vamos ver. Tarefa... Jerked Meat. Até T10. É, dá pra fazer. Vamos mandar caçar um pouquinho, então. É, porque tem uns bichos que dá pra caçar aqui. Rinoceronte, elefante... só os bichinhos de boas. Caçando, yes. É bom que a carne seca dura mais tempo. Carne defumada, no caso, né?
Yagami tem quanto de cozinhar? Nossa, Yagami tem o suficiente pra fazer vários de uma vez. Olha, dried berries, mano. Nice. Secar. Não. Secar berry, mano. Secar frutinhas, né? Berry, a gente tem várias por aqui. Cadê o Yagami? Vocês estão vendo que eles não estão usando isso aqui, mano? Vou colocar uns mais perto aqui pra ver se os caras usam, velho. É, porque zona de casa é. A gente tá com 4 horas de negócio e os caras não tão usando, tá ligado? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer o contrário, mano. Fazer panetone com fruta seca, eco, velho. Odeio fruta seca, mas pra sobreviver nós come, né? Olha só, a parada dura 35 dias, velho. Tem gente desocupada. Nunca é pra ter gente desocupada, mano. Diversão quando acorda e quando vai dormir, pode ser. Então, eu tava com horas de trabalho e os caras tava entrando em pânico, tá ligado? Porque não tinha diversão. Aí eu tirei as horas de trabalho, ficou um pouquinho melhor. Só que eles ainda não estão usando os bagulhetes aqui, eu não sei porquê. Vamos ver. É às 20 horas, vamos ver se eles vão fazer alguma coisa. Que preste. Maquione tá lá na pesquisa, vidrado na parada. Eu acho que vai terminar essa pesquisa rápido, hein? Pouca medicina. Falando em medicina, eu acho que agora a gente já pode plantar medicina. E... Yes, com certeza a gente pode tirar isso daqui. Plantar... raiz de cura. Acho que talvez a gente tenha demorado demais pra plantar a raiz de cura. Mas no começo a gente não podia, né? A gente não tinha habilidade suficiente. Então essa é a minha desculpa.